Área Sobrenatural. De aquela lenda, pessoal, que vocês pedem sempre que o Ulisses Deadline vem para Joinville, para a gente trazer ele na lenda da Mulher de Preto. E aqui estamos em mais uma noite fria e vamos ver se, cara, hoje aparece essa mulher, porque às vezes acontece da gente vir nesse local aqui e a gente não gravar nada. Aqui é uma história, só para quem está chegando agora no canal não conhece, de uma misteriosa mulher com vestido preto que aparece numa estrada rural da nossa cidade e a gente faz 2 anos que grava nesse local. E a gente ainda não conseguiu desvendar esse mistério. Tem vezes que a gente acha que é um fantasma e tem vezes que a gente acha que é uma mulher com poderes sobrenaturais, uma bruxa, alguma coisa assim do tipo. É algo assim inexplicável que acontece na região rural aqui da nossa cidade. E o que vocês estão sabendo é durante essa semana, ontem saiu um vídeo aqui no canal de dia com o Ulisses Deadline, ele conhecendo o local, ele ficou bastante impressionado com o local. E hoje chegou o momento da gente gravar à noite a lenda da Mulher de Preto, fechou? Uma excelente tarde a todos vocês aí, uma excelente madrugada. E é isso, tô aqui com o André. Salve, pessoal, um prazer aí mais uma vez aí tá no canal do Ulisses Deadline, Memória Sobrenatural. Veio de novo aí de longe pra gente gravar a principal lenda aí do nosso canal lá, né? A lenda da Mulher de Preto. Estamos vindo aqui de dia até para mostrar o ambiente para ele, ver se ele pressente alguma coisa. A gente vai passar o equipamento ali. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aí de dia, fechou? Com o Jota. Salve galera, tudo bem? Um prazer estar aqui de novo no canal do Ulisses, gravando esse vídeo e hoje conhecendo aí a lenda da Mulher de Preto, né? Acho que muita gente pediu também, até eu reagindo lá, o pessoal comentava lá, deixava nos comentários. Sim, claro. Mas hoje deu tudo certo aí, Ulisses. Vamos... E o Jefinho? Tamo junto, pessoal, tamo aí com o Bravo. Um abraço pra vocês aí do Memória Sobrenatural. Hoje aí na lenda da Mulher de Preto, vamos dar, hein, cara? Aqui uma das principais lendas do canal. Tenho certeza que o Ulisses vai curtir pra caramba aí. Vocês também. Bora! E a principal coisa, pessoal, não deixe de se inscrever no canal do pessoal aqui, pancada, deixe joinha, deixe like, compartilhe, isso vai ajudar bastante. Passa aí, Jota, seu canal, pessoal. Canal Jota Antunes, faço reações de vídeos de terror e sempre tô reagindo no canal do Ulisses aí também. E aí, Jefinho? Tamo junto lá, fala aí, Jefinho, pra quem não conhece, segue lá, fortalece o nosso trampo aí também, tamo junto. Chamos? Se inscreve lá, pessoal, o canal Chamos aí no YouTube. Acredito que o Ulisses vai deixar o link aí na descrição. Dá aquela força lá pra nós, fechou? É isso aí, fui! Cheio de árvores grandes, altas, e o pessoal cortou tudo, cara. Aí eu pensei, a gente não consegue entender o porquê que fizeram isso num local de área rural assim que nem esse, entendeu? Não sei se tem alguma coisa a ver com essa mulher.
Pra quem tá chegando aí no canal do Ulisses, pessoal, a gente, só pra explicar, aqui nessa estrada aparece uma misteriosa mulher com um vestido todo preto. Aparece no meio dessa estrada aqui e ela simplesmente desaparece, sem explicação. A gente não consegue entender o que aconteceu. Ela já abriu o portal de fogo na rua também, atravessou fogo na rua, bloqueou a nossa passagem. E eu vou te falar, viu, André, desculpa te cortar aí, eu já assisti os vídeos. Sim. Certo? E eu não tô conseguindo, igual o Jefinho falou, cara. Eu não tô conseguindo reconhecer aqui ainda, entendeu? Porque na minha cabeça é uma coisa, né? É igual eu sempre falo pro pessoal. O pessoal tá assistindo em casa, mas não sabe que a gente passa de verdade nos lugares. Na realidade, no local, né? Verdade. Cara, eu tô tentando reconhecer aqui, a não ser que tá bem pra frente ainda. É por aqui, na verdade. É um pouco mais pra frente, mas pode ver que não tem casa nenhuma aqui, ó. Só tem fazendas aqui, ó. Acho que é um pouquinho mais pra frente, né? Não, e era exatamente isso aqui que eu queria mostrar pro pessoal, lá onde tem uma igrejinha que eu gravei, que a criança começou a chamar pelo pai e pela mãe, cara. Fui pancada. Se eu tivesse um drone, algo do tipo, pra subir lá e mostrar, não tem casa, nada. E a criança gritando no meio do canavial, foi pancada. Caramba, bicho. Tem aquela árvore que a gente marca que tá cortada, que nem a gente fica, tipo um... Tipo um... Como é que fala? Um trono. Ela apareceu sentada em cima desse trono, cara. Dessa árvore. Acho que é um... Não, lá na frente, ó. Eu acho que é ali onde tem aquele... Porque ela tava brotando um pouco, lembra? Aqui, ó. Durante o dia tem alguma movimentação de algumas pessoas, Ulisses. Sim. Mas à noite não passa ninguém aqui. Por quê? Porque o local aqui já ficou conhecido, essa história dessa mulher de preto. Poxa, mas eu acho que é aqui, ó, tá? É aqui na esquerda aqui, ó. Nasceu bastante mato agora ali, ó. Deixa eu ver se é aqui. É aqui mesmo. É aqui, ó, tá vendo? Tem uma moto passando aqui, ó. É aqui, ó. Como nasceu. Olha só. Cara, vamos descer ali pra dar uma olhada. E vocês nunca chegaram aí até aquela. Ó, tem uma mata lá, cara. Pode ser que seja alguma coisa vinculada com isso também. Verdade. Por isso que vai ser importante a gente subir o drone hoje. Que com o drone dá pra gente ir lá, né? Valeu, Jefinho. Cara, vamos fazer o seguinte: eu vou pegar o K2 aqui. Vamos ali fora. E vamos ver o que a gente consegue encontrar ali. Fechou? Beleza. Vou passar o K2 ali e vamos ver se a gente pega uma energia aqui de dia. Bora lá? Bora lá. A gente vai te apresentar o local, porque. Né, Jefinho Jota? Porque aqui, o Ulisses falou, ele costuma ver os vídeos, mas chegando aqui no local ele tá vendo que o local é diferente do que ele imaginava. E é isso mesmo. Até talvez a energia aqui, o clima seja um pouco diferente. E aqui a gente consegue ter uma noção da distância, né, que a gente percorre, o comprimento da rua. Olha só, cara, tu não vê o final da rua. Não vê o final da rua. De dia, né? Agora é de noite mesmo. Pessoal, aqui ó, o Minotoco Mata aqui, Ulisses. Eu não sei se essa árvore aqui tem alguma ligação com a morte dessa mulher, né? Porque ela apareceu sentada em cima desse local aqui, ó. Onde tá esse local de... Nasceu esse mato aqui em cima, ela apareceu sentada ali. E a hora que a gente botou a câmera em cima dela, ela simplesmente desapareceu. Ela evaporou. Vem no carro, hein, André? Vamos encostar pro lado de cá, é melhor, ó, dar espaço desse lado aí. E André, deixa eu te perguntar, isso aqui, essa árvore já foi grande, foi cortada? Ela foi grande, ela foi cortada. Vocês gravaram com ela grande? Sim, com ela grande. Ah, então eu não tô com... Então tá, por isso que eu não tô conseguindo. Porque eu lembro de ter assistido o vídeo com ela grande. Sim. Né? Eu não sei se teve uma vez que tinha alguma coisa na cerca aí, ó. Tinha uma roupa na cerca? Uma roupa na cerca, porque o que que acontece? Uma vez tinha um homem que ele desceu na rodovia, a rodovia fica pra lá, né, a BR. Ele desceu, ele veio aqui, ele era de outra cidade. E ele veio atrás de um parente dele que morava numa dessas fazendas aqui. E ele se perdeu. Ele acabou entrando sem querer nessa rua aqui e ele foi atacado por essa mulher de preto. E aí a gente conseguiu socorrer esse rapaz. A gente levou ele pro hospital, até identificamos a casa do parente dele, deixamos ele lá. E depois de uns dias, quando a gente voltou aqui, por incrível que pareça, tava só as roupas desse cara aqui de novo. Eu não sei se ele foi atraído para cá de novo, o que que aconteceu. Como se ela tivesse pego esse cara de novo. E uma vez também a gente achou o vestido dela preto jogado no chão. A gente pegou, levou para casa, né, Jefinho? Cara, levei para casa, foi a pior coisa que eu fiz, porque... Bom, é isso aí, pessoal. O vídeo foi feito, tá sendo aqui durante o dia, o pessoal aí, e a gente vai estar retornando no período da noite, com certeza, ok? Espero que vocês curtam. O Ulisses está aqui já preparado para gravar o vídeo, né, Ulisses? Fala, pessoal, beleza? Agora no período da noite vai ser hiper mega pancada, com certeza, porque durante o dia já tiveram aquela reação ali, né, no pasto, um sentimento, né, ali no local. E foi muito bacana e vai ser
com certeza um vídeo muito especial, porque as pessoas estão pedindo bastante para a gente estar fazendo a filmagem aqui no local. E é isso, deadline aqui com Memória Sobrenatural junto com o André e a equipe toda aqui, Jota, Jefinho. Cara, é muito bom. Tá aí pra dentro, com certeza. Verdade, pessoal, se inscreve no canal do Ulisses, aí tá o link aí na descrição. Dá aquela moral lá pra ele, que ele vai fazer a visão dele também, com a câmera dele. Então, corre lá no canal dele, eu vou deixar o link aí. Olha, ele tá com o equipamento dele aí. O que que tu vai fazer com isso aí, homem? Isso aqui faz parte, né? Caraca, velho. Mas é isso aí, pessoal, se inscreve lá aí pra acompanhar a visão aí, na câmera dele aí, que é bem top, fechou? O Jota tá aqui também, né, Jota? Salve, galera. Vídeo diferente hoje, né, rapaziada? O Jota e o Jefinho aí, ó. Isso aí, tamo junto. Também na expectativa aí, tomara que hoje aconteça, porque a gente já vê quantas vezes aqui ela não apareceu, né? Isso. Tomara que hoje dê certo, né? Teve situações que a gente vê, até, inclusive já foi até explicado por isso, né? Que a gente não garante que aconteça alguma coisa, porque várias vezes a gente veio e simplesmente ela não aparece, não acontece nada. E até a gente já comentou algumas vezes de tentar, até de repente, postar um vídeo assim, né? Sim. Deixamos, nunca quis postar, porque para mostrar qual que é a realidade que a gente passa. Mas vamos ver como é que vai ser hoje aí. Tomara que ela apareça para até mesmo tu ajudar a gente aí. Tentar desvendar esse mistério. Pra desvendar esse mistério e entender o que que é essa mulher aí, cara, que até agora a gente não descobriu. Verdade. Pessoal, se inscreve no canal do Jota, do Jefinho, também tá o link aí na descrição. Dá aquela moral para eles terem um conteúdo de terror bem massa lá, fechou? Fortalece lá, pessoal. Fortalece lá. Bora lá. Bora pra cima. Bora. Tá, viu agora? É isso aí, pessoal. Como vocês viram aí, mais uma madrugada aqui com Memória Sobrenatural. E o André, vai estar passando aqui também. Sejam bem-vindos aí à Lenda da Mulher de Preto aqui de Joinville. O Ulisses veio de longe para gravar esse local, vocês pediram bastante, né? E aqui está ele. Para vocês que não conhecem talvez essa lenda, aqui é uma... não sei se o Ulisses vai deixar a parte que eu expliquei. Sim, vai deixar essa parte. Vai ficar o pessoal já vai ter vendo ali. Aqui é uma estrada, cara, e o pior é que os moradores aqui já estão sabendo desse local. Da aparição dessa mulher ali de noite, não sai ninguém na rua. E o pessoal já ficou... Eu não sei se foi através do nosso vídeo, alguma coisa assim, porque a gente parou em umas casas aqui, pedindo informação, e as pessoas confirmaram as aparições, entendeu? Sim. Então, é algo inexplicável. Temos que ver. Tomara que ela apareça hoje, Ulisses. Tomara, cara. Pra tu ver que o negócio aqui é tenso mesmo, cara. E aí também aqui a participação do Jota, do Jefinho. Tamo aí, salve, pessoal. Galera do Memória Sobrenatural aí. Tamo aí com o Brabo. E aqui na principal lenda, né? Talvez a principal, a maior lenda do canal, né, cara? Isso, mano. Então, vocês pediram e hoje a gente tá aí, beleza? Vamos dar ali, cair pra dentro e vamos ver qual que é dessa mulher aí hoje. Isso aí, galera. Vamos pra cima, hein? Beleza? É isso aí. Te filmando assim, a luz do teu. A luz que fica na tua cabeça não atrapalha a imagem da tua câmera? Às vezes eu faço assim, fica mais bacana. Mas aqui dentro eu precisei, que senão você não ia aparecer, não. Ó, aqui ó, lá, tá vendo? Ó. Ah, não, digo, mas quando tu vira pra ti. Sim, sim, ela fica um pouco meio esquisita assim. Pode até olhar aí, ó. É, se tu olhar direto. Se eu fizer isso aqui, ó, agora fica chique. Não, aí fica show. Agora até se tu olhar assim já tá legal, é só se tu olha direto pra ela. Bora lá? Sim. Bora, com certeza. Gravando, hein? Gravando. Aqui é... Isso, pode deixar a luz acesa. Pessoal, só pra mostrar pra eles, a gente começou lá na ponte de dia, tá? Então, a gente veio pelo outro lado. A gente veio pelo outro lado agora aqui. Então aqui já é o início da rua. Aqui já faz parte da lenda da Mulher de Preto. Mas a gente nunca chegou a ver ela nesse trecho aqui. Mas, como sempre que acontece algo aqui, acontece algo de novo, a gente não pode descartar nenhum tipo de possibilidade, né? Sempre que acontece algo... Pessoal do canal do Ulisses aí, ó. Sempre que acontece algo nesse local aqui, é sempre algo novo, nunca se repete, tá? Então, a gente não sabe, é sempre uma incógnita. Assim como já veio, a gente já chegou a vir 3-4 vezes seguidas aqui e não conseguimos gravar nada. Então, não se surpreendam se não acontecer nada nessa gravação aí também, fechou?
É o que eu falo, André. Muitas vezes eu faço muitas filmagens, cara, que acaba... Ó, tem alguma coisa aí na estrada, hein? Acho que é uma folha. É uma folha. Então o que acontece? Eu faço filmagens em vários lugares que acabam não acontecendo nada. Eu acabo nem postando vídeo, certo? Tiveram lugares que não mexeu uma folha, não houve nada. Exatamente. Né? Ou aí tiveram os lugares que eu fiquei ali e eu tava pra desistir do vídeo a hora que o negócio veio e estralou. Então, é o que você falou pro pessoal, tá certo. Se acontecer, não acontecer nada, pelo menos tô aqui, marquei presença, correto? Isso, verdade. E é isso. A nossa parte a gente fez. Quem sabe também, numa outra oportunidade, a gente tenta de novo, né, Ulisses? Ah, com certeza. É? Tem um lugar que a gente tá marcando já pra tá indo aí, né, André? Isso. Você é louco. Vamos falar vai... ou não? Não, deixa de surpresa? Vocês vão deixar de surpresa. Deixa de surpresa? Viagem do Ulisses. Você é louco. Esse é um local aí especial. Pena que dessa vez a gente tinha esses locais aqui pra gravar, mas não vai faltar oportunidade aí, né? Sim, claro. Então, vamos ver pra próxima retorno aí, Ulisses. Olha só a escuridão que é esse local. A minha câmera, ela acaba corrigindo um pouco o céu. Ali, ó. Olha só o céu como é que fica, ele fica azulzão. Ah, que legal, cara. Mas muito só que tá bacana, bem escuro, né, Ulisses? Muito bacana. Tá bem escuro aqui, sim, ó. Vai ficar mais escuro a minha, mais com natural. Certeza. Não, vai ficar um pouco mais escuro, acredito. Não, tá tudo ok. Olha só o céu. Mas sabe o que é, André? Porque tem uma lua muito bacana, tá um luar muito bacana. Verdade. Precisa sempre passar pro pessoal, André. Eu sempre gosto de estar passando pro pessoal. É isso aqui, ó, que a gente tá fazendo agora. Sabe? É saída. Que isso aqui, eu pego umas estradas lá, cara, que é muito louco. Eu sempre gosto, minha vontade era um dia arrumar um ônibus hiper mega gigante pra levar o pessoal pra ter uma noção do que é uma estrada e se aproximar do local, entendeu? Ó, aqui é o ponto, tá, Ulisses? Daqui pra frente tudo pode acontecer, tá? Tem que ficar bem esperto. Esse ponto de luz ali pra frente. Isso, daquele ponto de luz ali ela costuma aparecer, então... Ah. Não, realmente muda. É o que eu tô falando, se eu viesse aqui durante a noite pela primeira vez, talvez durante o dia eu chegasse e ia perguntar, cara, aqui é o lugar que nós gravamos à noite? E assim vice-versa, né? Sim, verdade, olha só como muda o lugar aqui à noite. Eu vou me arrepiando e vou sentindo.
essa lombadinha aqui, ó. Isso. É, vai ser no próximo. Ó, ia aparecer ali à esquerda, ó. Ah, passa a árvorezinha, né? É, é ali onde a gente parou de dia, entendeu? Sim, sim. Ah, lá. Olha lá, André. É ali, né? Cara, olha isso. Já dá um arrepio mesmo, hein? Só, é, de, né? Só de relembrar, eu vi aquela parte branca ali, ó. Já parece que algo já tá espreitando, cara. Fica destacado, né? Poxa. Vamos, dá pra mostrar por aí, dá André? Mostrar, dá pra mostrar por aí? Quer baixar o vídeo? Tá baixado? Sim, ô Jefinho, mostra aqui pra mim, por favor. Aí, ó. Aqui, peraí. Deixa eu iluminar aqui, ó. Deixa eu só... Peraí. Deixa eu só pegar aqui. Deixa eu iluminar aqui. Pô, que diferença, hein? Cara, vamos um pouco pra frente pra dar uma olhada aí. Toca pra frente porque tem aquele outro ponto lá também, né? É o que é isso? O que é isso, cara? O que é isso, cara? Peraí, velho! O que é isso? Que isso, velho? O que aconteceu, cara? Que isso, velho? O que deu, velho? Meu Deus do céu, cara! Vamos lá, velho! Deixa a porta aberta aí, Jôsso! Ô, Lêncio! Ô, Lêncio! O que deu, velho? Polícia! Oh, olha ali, velho! Olha ali, cara! Cara do céu, velho! Olha aí, cara! Não chega perto dela, cara! Não chega perto dela, velho! Sai daí, velho! Sai daí, Alessio! Sai daí, velho! Sai daí, velho! Polícia, não faz isso, cara! Tu não sabe o que tá fazendo, cara! Tu não sabe o que tá fazendo! Sai daí, velho! Sai daí, velho! Vamos sair daqui, velho. Vamos sair daqui, velho. Tu tá maluco, velho? Ela te puxou pra fora do carro também, velho. Diabo, cara, tu caiu, do carro. O que que foi, cara? O que que foi? Tu caiu do carro? Puxado. Eu senti uma coisa assim, ó. Uma unha muito forte, cara. E aquilo foi. Não deu tempo de segurar em nada. Eu tentei segurar, não deu, porque foi despercebido. Tu é louco, velho. Ela tentou queimar ele vivo, cara. Cara, a gente não explicou pra ele, cara, que tu não deveria. Tu não deveria. Não, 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 tá de. Cara, a gente não explicou pra ele que ele não deveria ter enfrentado ela, cara. É verdade.
Cara, essa mulher não dá pra enfrentar, velho. Dor no corpo, hein? Precisa de água. Cara, então, ei, vamos no carro. Pode vender água pra ele. Vamos entrar no carro ali, vamos entrar no carro. Já vai dando água pra ele. Tá, beleza. Eu cheguei, Ulisses. Aqui tem água. Aqui, ó. Cheguei, cara. Quer acompanhar ele? Pode acompanhar, pode acompanhar. Cara, pega água ali, cara. Pega água ali. Tem água ali, velho. Ô, Luiz, tem ali na porta. Tem água ali, cara. Vem aqui, ô, Jota. Faz assim na frente do K2 ali, ó. Deixa o K2 aqui, ó. Que a gente filma aqui pra ti, Ulisses, rapidinho. O Ulisses falou que o que acontecesse tinha que filmar. Olha só, cara. Será que o fogo já extinguiu aqui, cara. Acho que ele vai ficar bem, velho. Olha só, ele não se aproxima muito, não. Olha só a energia que tá ali pelo carro. Eu liguei o K2 aqui, olha aqui. Olha só a energia que tá pegando aqui, rapaz. Olha isso. Mano do céu, velho. Tá tira indo a luz, até tira a luz. Olha isso, cara. Tá maluco, velho. Até o 5, cara. Tá maluco, velho. Meu Deus, velho. Não acreditava, Jota. Olha só aí, vocês viram isso aqui, cara, que aconteceu. Cara, dos... cara, a gente esqueceu de avisar ele, cara, que não podia enfrentar, velho. Pô, ele tá lá, ele tá passando mal, acho que. Ô, Ulisses. O que foi, Ulisses? E aí, Luiz? E aí, ela te falou alguma coisa ou não? Ela não te falou nada? Cara, que sentimento e o cheiro? Cara, isso fede, cara. Cara, vocês viram? Tu viu do que ela é capaz de fazer essa mulher, Luiz? Vem pra ti, cara. O negócio é poderoso, mano. Cara, deixa eu me afastar aqui, cara. De novo. O que tu sentiu, Luiz? Como fica inteiro mesmo, sabe? Ei, passa o K2 no Ulisses, cara. Passa o K2 no Ulisses aí, cara. Será que ela tá aqui, velho? Abre os braços aí, Ulisses. Tira a luz, Jeff. Mano do céu, olha isso. Olha aí, velho. Olha aí, cara. Como é que ele tá? Ulisses, olha pra cima por causa da luz aí. A tua luz tá atrapalhando ali, ó. Olha isso, mano. Olha só, velho. Ulisses. Caramba, cara, tu tá todo carregado, velho. E agora, velho? Cara, como é que tu vai descarregar, cara? O que a gente faz? O que a gente faz agora? Não, pode deixar. Ei. Volta normal. Hã? Volta normal. Isso aqui é um banho que eu tomo em casa. Fica um pouco trêmulo assim só. Caraca, velho. Cara, vamos sair daqui, velho, que a gente não sabe o que pode acontecer aqui, velho. Apagou? Olha só, não tem mais nada. Apagou, velho. Cara, mas quis queimar o Ulisses vivo. Foi tipo um portal do inferno, cara. Um portal foi. Demoníaco que foi. Ela fez em ti, cara. Vocês querem fazer? Quer ir embora? Cara, vamos embora, velho. Vamos fazer. A gente pode... Tu quer parar o vídeo? Ou tu quer olhar aqui até o final da rua? A gente pode até o final da rua. Quer encerrar o vídeo? Só que, cara, tu tem que dar um jeito de trancar as portas desse carro, velho. Eu não lembro se eu pensei desse jeito. Olha isso, velho. Dá uma olhada. Você lembra disso aqui assim? Cara, não lembro. Sinceramente, não lembro não, cara. Que hora que vi aqui durante o dia, eu não sei, mas eu não lembro disso aqui. Tô impressionado. Pessoal, eu tô impressionado. Eu nunca vi. Cara, a gente nunca viu uma cena como essa acontecer nesse lugar aqui. Sensacional. Cara, cada vez que a gente vem aqui, cara, é uma coisa nova e parece que é pior, cara. Tu tá legal mesmo, Ulisses? Tá legal, cara? É? A água te fez bem? Já deu uma aliviada? É, só. Tu vai precisar daquele teu banho, né, Ulisses? Vamos sair daqui. Não, vamos. Bom, a gente vai filmar o nosso retorno, a gente vai até lá na.
louco. Vamos sair daqui. Tu é louco, cara. Cara, vocês lembram que uma vez também ela fez isso? Ela fechou a rua. Fechou aquela vez? Aquela vez? Vocês lembram disso, cara? Cara do céu, ela fechou a rua. Fazia tempo que isso não acontecia aqui, cara. Meu Deus, velho. Aqui não tem condições de vir, cara. Aqui o nosso risco físico é muito alto, cara. Aqui ela quis provar que ela é mais forte que a gente, que ela... Não sei, cara. Pô, assim, ó, vocês perceberam que hoje foi mais violento? Foi violento? Sim. Foi pior, cara. Eu não sei se pelo fato de ter trazido alguém diferente aqui. Ter trazido alguém diferente, entendeu? Sim. Mas cara, foi. Cara, te cercou, eles. Cara, temos. Cercou tudo no fogo, velho. Mas queria te queimar vivo, velho. Meu Deus. Tá maluco, cara? Cara, eu tô impressionado. Eu tô sem. É igual eu tava tentando falar outro dia aí. Eu tava fazendo a gravação no celular lá com uma pessoa. E ela ficava assim, olhando pra cima, cara. E eu falava, olha aqui, conversa comigo. Ela me deu autorização pra fazer a filmagem, cara. E o mal tava presente nela. Aham. Entendeu? Não é uma incorporação, não é uma possessão. Sim, o Exu, algo do tipo que se aproximou ali usando os chakras dela, certo? Usando o chakra frontal e o chakra do cerebelo aqui, tá? Aonde ela foi ali, ela teve a entidade que estava ali próxima, estava usando ela ali. Só que ela não respondia para mim. Uhum. Ela não respondia. Eu perguntava, ela não respondia. Certo? Então o que é aquilo lá? Mostrou pra ela quando eu falei, olha aqui, presta atenção em mim, conversa comigo. Ela olhou pra mim e falou assim, ele não quer. Caralho. Ele não quer. Ele não quer. Então você entendeu? Aqui pode ser uma coisa muito parecida. Tipo assim, porque tem um costume com vocês e tal. Então aí vem algo diferenciado. Talvez a intenção ou algo do tipo não corresponde e aquilo ali não quer. Você entendeu? Entendi. Então é isso, cara. Eu passei, mas valeu. Foi feito aí a filmagem. Valeu, André. Valeu, obrigado mesmo aí, cara, pelo. Valeu? Mas vamos fazer o seguinte, vamos gravando, a gente vai ter que voltar por lá, cara. Vai que a gente grava mais alguma coisa, não sei. Vamos passar pelo local lá de novo pra ir embora. Uhum. Porque aqui até sai, mas dá uma volta muito grande, Luiz. Ah. E eu acho que tu veio de tão longe, cara. Vamos voltar por ali, a gente não sai mais do carro, entendeu? Sim, claro. Não, mas verdade, ele não foi, ele não saiu, foi arrastado, né? Não, mas a gente saiu pra socorrer, eu digo. Mas eu digo, travar bem as portas, conferir bem certinho aí, não sei se não é bom até levantar o medo. Me fala como é que isso aqui abriu com um negócio travado. Cara, ela saiu com o carro sem chave, cara. Ela saiu com o carro sem chave, ela fez o carro funcionar sem chave, tu tem noção, cara? Pra abrir uma porta não é nada, velho. Ela fez a caminhonete andar sozinha sem a chave. Pô, e vou falar um negócio pra ti, tá? O que aconteceu com o Ulisses foi o que quase aconteceu contigo aquele dia. Porque ela tentou fazer a mesma coisa contigo, só que não verdade, conseguiu. Verdade, que apareceu a mão na porta aqui, ó. Ela tentou arrancar o chamo dentro do carro, cara. E foi a última vez que a gente veio pra cá, cara. Isso. Só que daquela vez ela não conseguiu. Ela conseguiu agora. Ela fez uma ameaça do que ela podia fazer. E hoje ela acabou cumprindo essa ameaça contigo, cara. Entendeu? Meu Deus do céu. Cara, eu tô com meu corpo todo arrepiado. Você acredita nisso, velho? Com certeza, tu acha que é só tu? Eu tô arrepiado, não, mas velho. Já tá melhorando. Tá melhorando. Acontece. Eu já passei por várias coisas, cara. Eu já fiquei paralisado na frente de uma entidade, assim. É, a gente já passou por muita coisa também, a gente entende, cara. Mas vocês conseguiram filmar tudo? Deu tudo certo? Deu. Pegou, cara. Pegou tudo, cara. Tava um pouco nervoso, mas acabou pegando, sim. Olha, fiquei bastante preocupado contigo, Liz. Não, mas eu não podia virar as costas pra aquilo. Não pode, é igual um animal. Se tu virar as costas, você é pior. Passa perto, ó, ele sente, se você tiver com medo de só de chegar perto, ele vai sentir, vai vir em você. É, né? Não pode.
aí, pessoal. Bancada. Bancada, o local. Sim, cara, foi bacana aqui, certo? Nós já estamos indo aí, ó. A gente terminou bem. Já estamos assim, voltando. Cara. Sim, claro. A gente está voltando aqui, pessoal. A gente só está fazendo a filmagem para explorar o máximo do local. Aproveitar, né? Estamos aqui. Mas daqui a gente está indo embora, fechou? Agradecer a todos aqui, pessoal, que estão aí fortalecendo, ajudando aqui com a filmagem. Eu acho que a árvore é mais ou menos aqui, né? Pera aí, deixa eu ver aqui com essa outra lanterna. Não, não, né? Não, não é aqui não. Não, não é aqui não, parece. Não, não. Eu vou descer do carro ali. Ó, a cerca caída é aqui, ó. Ah, aqui, ó. Daqui perto, hein? Aqui mesmo. Aqui, ó. Essa, não é? Olha aí, ó. Foi aqui mesmo. Certeza? É aqui, ó. Nossa, foi aí mesmo. Ou é mais pra frente? Eu acho que é mais pra frente, André. É mais pra frente, sim. Será que é mais pra frente? Cara, eu tô assim que eu segurei a câmera pra baixo agora. Não, é mais pra frente. O pessoal tá aqui cismado, né, pessoal? Porque é o seguinte, não é fácil passar o que passou aí, ó. Tá vendo? Tá sentindo na perna o que Opa, que era, aqui, tá aqui, ó. Peraí. Não é aí, não. Hã? Acho que não é aí, não. Não, acho que não é também. Verdade, então vai. Não, cara, a estrada é enorme, pessoal. Não tem fim, igual eles falam, cara. Não, é tudo parecido, né? É difícil marcar o ponto, por isso que... Parece que desapareceu, né? Mas não, estamos chegando, é aqui. Aqui, ó. Aqui? É aqui, ó. Essa aqui, ó. Árvore, ó. Aqui, ó. Glória do céu, cara. É aqui. É muito parecido, né? Olha só. Toma cuidado, então, Ulisses. Cuidado. E aí, vocês? Cara, bem que a gente comentou no início do vídeo que sempre que a gente vai aqui acontece algo diferente. Não, e eu vou falar uma coisa pra você, André. Sabe ali, ó, a hora que vocês voltaram, que eu tava sentado ali? Sim. Eu não sei se vocês estavam filmando, isso pegou, mas algo agarrou aqui na minha perna ali, ó. Eu levantei, cara, dali eu levantei, fui até o meio da pista e voltei de novo. Até a hora que eu acho que vocês estavam vindo, não sei se vocês repararam, eu tava mexendo com o pé assim, ó, pra ver se tinha alguma cobra, algo do tipo. Sério? Não tinha nada disso ali. Então algo tocou ali na minha perna aqui, ó, de novamente, bem ali, ó, bem ali naquela parte. Sim. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Tá feito aqui. A gente já tá indo embora. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. E o André aqui. Ei. Please!